Feito, guardão. Calma aí, que eu estou fazendo muito. Eu estou de vazar, mas não tanto. Gravando. Só pra ficar meio em evidência isso aqui, ó, tá ligado? Mas tá com os dois juntos. Ah, por que, Julião? Eita! Mas por que os dois? Porque ele tacou, entendeu? Ele tacou em cima de mim, o cara. Os dois juntos? É, ele tacou os dois juntos. Mas eu pensei que isso aqui ficava bem na cabeça do cavalo. Não, isso é a roupa. Tem que ficar em... É. Em cima, na cabeça, onde? Tá, pra ver como é que fica. Travando. Devagar, cara, tá? Tá. Eu tava de olho aberto, cara. Foi mal. Mas ficou bom. Tava ajeitando o cavalo. Pode. Tapou teu rosto. Não, tô tranquilo, foi perfeito. Concentrado. Se fudeu, cara. Esse cara.
fica aplausos aí, que gravou. Quem trabalha com a gente? Trabalha lá na coisa? Trabalha mesmo? Trabalha na sexta. Puta que pariu, perdi o foco. Gravando, Serginho. Sai do carro, Serginho.